Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal. Hoje falaremos um pouco sobre a SLC Agrícola, dona da maior área agricultável do Brasil. Você que ainda não nos acompanha, que ainda não é inscrito no canal, inscreva-se e ative o sino de notificações para não perder nenhum conteúdo novo. A SLC Agrícola, fundada em 1977 pelo grupo SLC, é uma das maiores produtoras mundiais de grãos e fibras, focada na produção de algodão, soja e milho. Com matriz em Porto Alegre, Rio Grande do Sul, a empresa possui 16 unidades de produção estrategicamente localizadas em 6 estados brasileiros, que totalizam uma área total de 581 mil hectares de terra após a aquisição da Fazenda Terra Santa. A SLC Agrícola, que ocupava a segunda colocação no ranking da soja, informou em novembro de 2020 que a compra da Terra Santa estava sendo avaliada. Pois bem, o Conselho Administrativo de Defesa Econômica autorizou a aquisição da empresa. Sendo assim, ela será proprietária de mais de 581 mil hectares de soja, o que a tornará o novo rei da soja. As negociações para o acordo entre SLC Agrícola e Terra Santa Agro caminharam bem e a assinatura de contrato ocorreu em março, enquanto o fechamento da operação é previsto para junho deste ano. Em fato relevante enviado à Comissão de Valores Mobiliários, as empresas informam que o valor total atribuído à operação agrícola da Terra Santa é equivalente a R$ 550 milhões, acrescidos de cerca de 203 milhões de outros ativos, totalizando aproximadamente 753 milhões de reais, que refletem a apuração de contas de capital de giro, ativo fixo e determinados ativos. José Humberto Teodoro, CEO da Terra Santa Agro, comentou que um pedaço das dívidas da Terra Santa vai ficar na empresa que opera os ativos, a que vai ser comprada pela SLC. O total de dívidas que ficará na outra companhia está em discussão. O endividamento financeiro da empresa atingiu R$ 1,097 bilhões ao final do ano passado, com alta de 31%, reflexo da desvalorização cambial que impacta diretamente a dívida em dólar. Com a aquisição, a SLC incrementará aproximadamente 130 mil hectares em sua área de plantio. A empresa introduziu no setor agrícola brasileiro técnicas de gestão modernas,
oriundas do setor industrial. Destaca-se algumas vantagens competitivas que suportam a posição destacada da SLC Agrícola no setor agrícola mundial: alta eficiência operacional, localização estratégica e diversificada, escala e padronização, sistema de rotação de culturas, experiência e competência na compra das terras e gestão profissionalizada qualificada. O Grupo SLC Agrícola possui hoje 17 fazendas que integram a produção de grãos. São Fazenda Paiaguás, Fazenda Paianeira, Fazenda Paladino, Fazenda Palmares, Fazenda Pamplona, Fazenda Panorama, Fazenda Parceiro, Fazenda Parnaguá, Fazenda Parnaíba, Fazenda Perdizes, Fazenda Pioneira, Fazenda Piratini, Fazenda Planalto, Fazenda Planeste, Fazenda Planorte, Fazenda Pantanal e Fazenda Palmeira. A SLC registrou lucro líquido de R$ 194 milhões no quarto trimestre de 2020, alta de 119% em relação a igual período do ano anterior. Considerando todo o ano de 2020, a SLC reportou lucro líquido de R$ 511 milhões. Avanço de 60% em comparação a 2019. São estes números, em terras e lucros, que fazem da SLC Agrícola uma das maiores produtoras do Brasil e do mundo.